Muitos de vocês que nos ouvem já devem ter escutado essa música, não é mesmo? Mas você sabia que nem sempre os westerns tiveram músicas neste estilo? Pois é, Bruna, o Western nem sempre teve trilha sonora como a tão conhecida de O Bom, O Mau e O Feio. Nós podemos separar as trilhas em duas fases, a pré-Ennio Morricone e a pós-Ennio Morricone. Pré-Morricone, as trilhas possuem características mais orquestrais, lembrando muito a grandiosidade da música romântica do século XIX, muito enraizada nas músicas eruditas. Quando o filme se tratava do cowboy, os instrumentos predominantemente usados eram os de orquestra, com ênfase na flauta, por ser influência da música folk norte-americana. Quando se tratava do índio, eram usados mais tambores e percussão. Um exemplo bem marcante é o filme No Tempo das Diligências, de 1939. Já no pós-Morricone, começam a ser introduzidas trilhas com base nas músicas concretas, isto é, os sons são produzidos por instrumentos não musicais, que eram objetos de fácil acesso que pudessem ser usados, como baldes, escadas, chicotes, serras, entre outros. Morricone criou uma forma de unir sons diegéticos e não diegéticos às suas trilhas, além de misturar músicas eruditas com músicas pop. Os sons mais predominantes são de galopes de cavalo, assovios, gritos e chicotadas. O exemplo mais marcante da música pós-Morricone é a famosa trilha do filme Três Homens em Conflito, de 1966. Uma curiosidade dessa trilha é para os três protagonistas que tem nela. Ela aparece de formas diferentes para cada um, mudando o timbre da música. Para o bom, a trilha tem um som mais leve e bonito. O mal, a trilha já ganha um ar mais grosso e forte. E o feio, temos berros de pessoas cantando a música, deixando ela com uma característica feia para quem os ouve. Já o exemplo de som diegético e não diegético misturados na música é possível ver em Punho um Punhado de Dólares, primeiro filme da trilogia dos Dólares, no último confronto do filme, que o vilão usa um relógio com música para os dois atirarem e essa música se une com a trilha sonora externa. O Brasil também tem filmes de faroeste, caso você esteja se perguntando. Em especial, vamos falar aqui dos filmes de cangaço dos anos 50 e 60. Os três maiores filmes desse gênero são O Cangaceiro, do Lima Barreto, e os clássicos do Glauber Rocha, Deus e o Diabo na Terra do Sol e O Dragão da Maldade contra o Santo Guerreiro. Sobre a trilha sonora desses filmes, é legal notar o uso de canções que ajudam a contar a história. São quase filmes musicais nesse sentido, com letras que fazem parte da diegese do filme e contam o enredo. O melhor exemplo disso é o Cancioneiro do Deus e o Diabo, que acompanha as personagens em algumas cenas cantando o que vai acontecer a seguir. Vou contar uma história, na verdade, a imaginação. Outra coisa legal é o uso de canções populares. Mulher Rendeira no Cangaceiro é um clássico, que ganhou até o prêmio de melhor trilha sonora em Cannes no ano em que foi indicado. E para você que gostou dessas curiosidades sobre os filmes western, aproveite essa quarentena, faz uma pipoquinha e maratone todos estes filmes.